Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês aí? Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal Lucas Top BR. Galera, bora que bora, vamos aqui de novidade aqui no YouTube, galera. Tirando os hacks, né, galera? A gente sabe que não é mais nenhuma novidade, né? Berlim lá continua infestada de hacker. Aí, ó, 1.200 jogadores. Como o último vídeo aí, Berlim não tava tendo nenhum jogador, né? Que foi o meu último vídeo postado aí falando do YouTube. Aí a gente ficou até na empolgação aí, essa miniclip tava trabalhando em alguma coisa aí, mas pelo jeito trabalhou nada, galera. Trabalhou nada, o negócio tá infestado de hacker ainda. Então, aí ó, como eu falo pra vocês, a miniclip ela quer ajudar de um lado, só que de outro ela não tira esses hackers, né? Infelizmente, os caras tá infestado aqui de hacker. Hoje aqui ó, sabadão, na quinta-feira foi a última vez que eu joguei. Eu peguei essas caixinhas embaixo aí. Galera, pra pegar essas caixinhas, eu joguei 10 partidas. Sem seu hack, galera. Cê é louco. Mano, você tá maluco. Dois ainda eu consegui pegar a saída, quitei. Agora os outros lá foram. Pegaram saída. Aí pegou, finalizaram a partida. Mas fazer o quê, né? Os hackers já tá fazendo parte do jogo já, infelizmente. Porque a miniclip não faz nada. 3 anos aí já praticamente com esse hacker aí acabando com o jogo. E fazer o quê, né? Vamos que vamos. Cada vez aí, quando tem alguma atualização, nós ficamos tudo empolgados, achando que vai melhorar. Mas eu vou te falar a verdade, viu? Já era, muita gente desistindo. Eu ainda, galera, eu brinco bastante em Berlim. Só que quando eu vejo que tá muito hack, eu não vou não. Eu tô jogando nos torneios, né? Eu venho aqui, ó. Tô jogando aqui nos torneios, ó. Tanto que eu peguei o segundo desse aqui agora, ó. Esse aqui eu peguei agora tem pouco tempo. Aí eu vou tentar pegar o segundo aqui também pra me fazer 2-2-2 desses aqui. Pelo menos vamos deixando a conta bonitinha aí nos anel. Galera, então, queria pedir pra vocês aí, ó, se inscreve, deixa seu like, deixa suas dúvidas no comentário, beleza? Vou estar falando aqui agora, galera, ó. Essa novidade aí, ó, a respeito aqui dos tacos aí novo aí que eu tô falando pra vocês que a miniclip melhora de um lado, só que de outro ela não ajuda. É a respeito de três tacos aí, galera, ó. O primeiro aí é do Poupés, né? Como que você vai pegar esse primeiro taco? Mesmo quem tiver na versão gratuita no Poupés, galera, consegue pegar esse taco aí. É só pegar as partes do taco lá, você já vai estar ganhando esse primeiro taco. O segundo é no Girigan. E o terceiro é aqui no Xandão, galera. Eu ainda não abri minha liga, ó. Tô com 56 tickets ali. Eu acabei de entrar aqui no 8 Ball Pô, desde quinta-feira que eu não jogo, eu entrei agora. Que horas que é agora aqui, ó? 8 e 12 da noite. Na hora que eu for jogar aqui, tomara que não tenha ninguém disparado, né, galera? Que no último vídeo que eu fiz aí, já tinha gente disparado, né? Então, tomara que não. Então, ó, aqui no Girigan, galera, o bom do Girigan aqui é que dessa vez ele veio diferente. Ó, eu tenho 2.699 Girigan. Tanto na versão paga, como na versão gratuita, ó. Na versão paga aqui, que é os Poupés, né? Você vai comprando Poupés, aí vem o Girigan lá, ó. Giro Dourado tem aí, ó. Aqui, galera, no Giro Dourado, como dos outros aí que passou aí pra deixar o taco no nível máximo aqui no Girigan. Na versão paga, costumava vir dois, né? Agora não, galera. Agora aqui, ó, veio um, dois, três, quatro. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro. Veio quatro, galera. Costumava vir dois, né? Na versão paga. Na versão paga do Girigan aqui, veio quatro, que costumava vir dois. Agora aqui também, galera, na versão gratuita, o bom que é eles aumentou aqui a possibilidade, né? Porque, mano, isso aqui é mó difícil de pegar já. De ficar caindo nisso daí. Que eu vou te falar a verdade. Um taco que eu deixei aqui no nível máximo foi o taco loucura na época, né? Até pelo avatar também, né? Que o avatar era top, né? Era não, é, né? Aí, pra você deixar ele no nível máximo, ele só. Meu, eu tive que rodar mais de 700 e poucos giro e ganho, né? Tanto que eu nem girei aqui. Eu botei aquele autoclique, né? Baixei lá na Play Store o autoclique aqui. Programei ele aqui, ele foi girando pra mim. Eu só mexia nele na hora que pegava a caixa, né? Porque aí você tinha que mudar a configuração do autoclique. Eu aconselho vocês, galera. Se vocês têm bastante girigan e têm vontade de deixar o taco no nível máximo, meu, baixe o autoclique, coloca ele aí, faz a configuração dele aí no girigan aqui e deixa o pau torar, galera. Quem tiver na disponibilidade, né? Eu não sei se eu vou fazer isso, se eu vou pegar, porque, mano,
Se bem que agora tá até mais fácil, galera. Porque aqui, ó, antigamente, nos outros que veio aí, aqui na versão gratuita, era só um. Era só uma possibilidade. Agora não, agora tem, ó, um do lado do outro aqui, ó. Dois, três, aqui embaixo, quatro, ó. Tanto que agora há pouco eu acabei de... Eu peguei a primeira parte do taco lá. Vamos ver se eu agora tenho sorte. E aqui, galera, pra vocês deixarem o taco no nível máximo, mano, vocês vão ter que girar bastante o giriganha, ó. Tá vendo? Porque acontece isso. Acontece de dar sorte de você já pegar de primeira. Vai ficar caindo no 100, 50. Ó, mas nunca vai cair no... nele, né? Vamos ver de novo, ó. Aí, galera, ó, uma parte do taco. É o que eu falei pra vocês aqui, ó. Quando ele vinha só uma possibilidade, ele vinha quatro pedaços do taco, né? Agora praticamente, ó, tá vindo aí, ó, um pedaço do taco. Então, meu, você vai ter que ir trabalhar, viu? Aí, ó, só uma parte do taco, ó. Bora lá, vamos ver. Vamos ver se eu pego mais um aqui, galera, só pra... Eu tô mostrando aqui na versão gratuita, né, galera? Porque eu vejo que muita gente aí é tudo gratuito, né? Aí, ó. Mais uma vez, ó. Agora a possibilidade veio maior, né, galera? Ficou bem mais fácil. Vamos ver se eu consigo desbloquear aqui. Vamos mais um. Na versão gratuita. Não, agora não veio. Olha, o que vai acontecer é isso. Vai ter hora que você vai pegar e vai ter hora que você não vai pegar. Vai ter hora que vai ficar só caindo nas fichinhas. Olha lá. Vai passar do lado, mas não vai dar nada, né? Galera, voltando aqui, ó. Eu esqueci do detalhe, esqueci de deixar pra vocês aí o autoclique, ó. Galera, é muito fácil de configurar ele. Você vai na Play Store aí do seu próprio celular. Você procura aí, autoclique. Aí vai aparecer esse aí, ó, na telinha. Beleza? Aí você vai lá fazer as configurações dele, colocar, né? Que ele vai pedir. Aí você volta aqui pro jogo. Você voltando no jogo, galera, o que vocês vão fazer? Vai configurar como? Vocês vão fazer assim, ó. É mini jogos, girigan. Aqui, ó. Aqui do lado e aqui do lado esquerdo, tá vendo? Na telinha. O que você vai fazer? Você pega aqui no mais. Ó, eu vou pegar o alvo, vou colocar aqui no meio, ó. Fiz isso. Galera, não precisa fazer mais nada. A única coisa que vocês vão ter que fazer e ficar de olho é na hora que pegar a caixa. Se pegar a parte do taco ali, aí você coloca no manual, porque senão ele vai... Pera aí, vamos lá que vocês vão entender o que eu tô falando, ó. Já coloquei ali, né? Aperta o play. Aí já tá indo sozinho, galera. Eu não vou fazer mais nada, ó. Ó, já vou mostrar pra vocês agora, ó. Olha lá, aí é ele sozinho. Aí aqui vocês tem que ficar ligeiro, ó. Porque senão ele vai ficar apertando aí toda hora, ó. Tá vendo? Se você não colocar no manual. Ó, eu vou apertar o stop aqui. Olha lá, apertei o stop, certo? Eu volto aqui. Gira e ganho. Aí aperto o play de novo, galera. E o autoclique já tá trabalhando. Ó, pegou a caixa de novo, a mesma coisa. Na hora que ele pegar aqui, ó. Aí você aperta o stop, ó. Vou apertar stop. Aí, aqui eu tô. Aqui é eu. Vou lá de novo, ó. Agora aperta o play novamente. Galera, é muito fácil. O autoclique é muito fácil, você só tem que ficar ligeiro na hora que ele pegar. Ó, aí é tudo ele, ó, não é eu. Quando é eu, eu tenho que apertar o stop, porque senão eu não consigo fazer nada. É tipo, ele bloqueia a tela. Aí é ele sozinho, ó. Aí se vocês quiserem colocar, ó, tipo, quiser colocar mais um pra não precisar ficar fazendo manual, aí vocês vão no mais e configura ali no coletar.
ou no X. Mas aí dá mais trabalho, galera. Isso é mais fácil. É só vocês ficarem de olho. Pelo menos vocês não vão precisar ficar apertando toda hora. Aí, ó. E é ele, ó. Tá o stop. Deixa eu passar aqui, ó. Aqui é ele, aqui é ele. Pronto, ó. Apertei stop. Porque senão ele vai ficar apertando aqui, ó. Jogar especial toda hora, tá vendo? Então eu vou aqui, ó. Gira e ganhe. Aí aqui eu aperto play novamente. E assim vai indo, galera. É que aqui no Golden Shot... Como você é burro. Ele tá indo muito bom, mano. Tá pegando bastante peças aqui. Agora já lá no Spin, ele tá sendo mais demorado. Ó. Aqui, ó. Apertei stop, certo? Agora eu vou vir aqui, ó. Vou vir aqui. Aí aperto play de novo, ó. Pronto. É tudo ele, galera. Eu não tô fazendo nada. Então, vocês fazem isso aí, ó. Pelo menos vocês não vão... É só vocês ficarem de olho. Ou vocês fazem a configuração. Coloca 1, 2, 3. Você pode colocar quantos alvos quiser pra você não precisar ficar mexendo na tela. Beleza? Vamos ver se vai pegar mais algum. Aqui é difícil, galera. O Golden Shot lá tava pegando melhor. E lá é melhor também, galera, porque lá é quatro partes do taco, aqui é só uma. Por mais que tenha essas opções aí, aqui é só uma. Aqui, ó. Então agora é eu que peguei 63 partes do taco, tá vendo? Galera, é muito fácil. É só vocês fazerem aí e pronto, e deixa o pau torar. Ai, pai, para! Beleza? Galera, essas dicas de hoje aí que eu tinha pra vocês aí. Queria agradecer vocês que ficou aqui. Mais uma vez, muito obrigado. Fui!